Não era silencioso, Larissa. Não. Caramba! Virada solar. Caramba, meu Deus! Parece ano novo. Nossa, olha o tamanho disso. Eu acho lindo esse. Nossa. Caramba. Nossa. Quê? Chico vendo no shopping. Olha esse, parece um Solar. foguete. Dois pra gente não. Que legal esses. Esses eu nunca vi. Parece meio Disney. Aham. Que lindos esses. E tem uns que não explodem, uns que explodem. Ai, eu adoro Caramba, gente. que eco, né? E vocês? Eu pensei que ia ser só branco, só vermelho. Eu também achei. Olha que lindos esses foguetes. Nossa, isso. Nossa. Meu Deus, olha o tamanho daquele grande. Nossa. Cara. Lá, isso não tem lá em. Lá em Santa Maria não tem. Em São Pedro do Butiá é mais Que lindo. Sincronizado. Gente, que grandes, né? Aham. Muito sincronizados. Olha, o Grita fogo. muito longe. Nossa. Cara, parece uma zona muito. Nossa. Cara, chega tremendo. Tá, vai ter um grande. Ai, olha que gente. Por que eu vou pedir que Fica tudo na pele branca. Isso aí é o único também, né? Ah, não, o cantão é verde. Ah, vou ficar. Ah, esse aqui.
Ela que dá pra comer isso. Nossa. Gente. Nossa. Deus. Olha Velhinha. para aí, eu Uma senhora. Ó. agora, grande final. Olha que legal esses, tu nem vê eles subindo, eles são uma chuvinha. Ele não apareceu nada. Uhum. Olha que lindo. Nossa, que lindos esses, eu nunca tinha visto. Eu tô muito ignorante. E tava xingando no rio. Olha esse, deve ser É de que no Rio eu nunca fui, né? No ano novo não. Nossa. Gente, que lindo esse. Esse eu adorei. Nossa. Hein? Eu não filmei isso. Né? Nossa. Até os morcegos estão assustados. Meu Deus, eles estão nada a ver o barulho aqui. É, a Larissa, ai, porque eles devem cuidar. Caramba. Nossa. Gente, eu nunca vi um foguete tão grande. Ó, esses são da Suíça agora. Filma na vertical, né? Agora. A foto na horizontal fica mais bonita. Nossa. Meu Deus, meu vídeo é proibido. Meu Deus. Lindo demais. Vou deixar a revelação de louro meu. Revela. Que foguetes grandes. Meu Deus, gente, que coisa linda. Vocês estão no interior. Olha Atrás do vídeo ele tá no mundo. Meu Deus, que lindo. Olha isso, parece muito glitter. Meu Deus. Imagina, ano novo. Pois é. Prova que eu não estaria preparada pra Réveillon de Copacabana. Porque eu ia ficar... Nossa, olha que grande.
Daqui a pouco aparece Suíça. Não duvide. Eu não duvido de nada. É esse, parece a Via Láctea. Só lança que faz, né? Porque eu fiquei vendo no outro, não tá tendo nada. Ele que o vermelho é mais bonito. Absurdo. Cara, que lugarzinho. Tem um impacto. Meu Deus. Eu adorei. A gente viu homens de ferro. Que louco esse, né? Ai, esses eu gosto. Olha. Nossa, olha aquilo. Meu Deus. Nossa! Olha de vermelho, né? Tá de Suíça, Deus. Doidinho. Aqueles parecem um biscoitinho. Meu Deus. Que guardeio. Bom, cada um com seu problema. Olha lá em cima. Nossa! Caramba! Gente, absurdo. Áudio com vídeo. Olha o caminho de ferro. Meu Deus, do nada eles vêm, tu não vê eles Aham. subindo, né? Olha só os pequenos. Ó, Vai. ó. Da Eco, né? Aham. Nossa. Olha, parece que eles estão vindo em nós. Nossa. Nossa, é muito forte. Meu Deus, que coisa linda, né? Nossa.
barra.